tendo o resto do vídeo pra falar que eu vou mostrar um pouco dos vídeos do TikTok. Meu TikTok é Luliboss. Se inscreve no meu TikTok. Tchau. I told you long ago on the road, I got what they waiting for. All wrong from nothing, dog. Get your soul. Just tell them ain't laying low. Taco, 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 taco.